tem é pena de censurar. Fala da Rosa e Francisca, Miquelina da Riqueta, ai se alguma delas se arrisca e com algum de grandeza. Ei, ela, ei, ela, ei, ela e o pai dizia, a mulher não tem ninguém que tenha grande mania. Ei, ela, a mulher não tem ninguém, se lhe fala de toda a gente, que estremece de desenho. Se rapam as sobrancelhas, ou sai de lábios pintados, ó padeiros a maná, ó vestidos de contados. Fala de tudo o que vê, neis que mulher do riacho, e que tanto fala das outras, sem olhar por ela abaixo.